E aí, galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez, jogo novo no canal, galera. Esse jogo aqui é espetacular. Top demais. Um jogo novo. O link vai ficar aí na descrição, galera. Mas pro vídeo continuar, eu preciso do like de vocês. Que esse jogo é fenomenal. Veio pra ficar cara o gráfico desse jogo. É espetacular, galera. Vamos pegar aqui essa parada aqui, ó. Vamos ver, galera. Olha isso, cara. Olha o gráfico desse jogo, cara. Ele não dá porrada. Aqui, ó. Ó, tu tira aqui a arma, ó, troca a arma aqui, ó. A mãozinha aqui pra pegar as paradas aqui, a mochilinha, ó. Quer ver? Ó, a mochila, galera, a mochila. Olha que topzera, cara. Esse jogo aqui parece que é multiplayer. Vamos abaixar aqui, ó, galera, ó. Vamos botar o alto aqui, ó. Ah, tá. Beleza, beleza. O alto aqui não tá. Tá vendo a mensagem ali? Negócio de recursos. Será que a gente bota aqui e bota o alto? Beleza, beleza. Eu não sei como é que funciona aqui, tá em inglês. Depois eu vou traduzir. Galera, vamos ver aqui, ó. A engrenagenzinha aqui, tá? Galera, lembrando que esse jogo, se eu não me engano, ele é multiplayer. Deixa no comentário aí, vocês que vão estar tá jogando aí. Que eu sei que vocês vão baixar em peso, que o jogo tá fenomenal, tá? O link vai ficar aí na descrição pra vocês baixarem, tá? Galera, aqui tem o lance do perfil. Ó, você troca o personagem, galera, ó. Troca o personagem aqui, ó. Boladão. Aí aqui tem outras paradinhas aqui, ó Os países, tá? Rússia Rússia tá sempre envolvido nessas paradas aí, tá, galera? Aí aqui tem um suportezinho aqui Aqui tem news aqui, ó Tem uma mensagenzinha aqui que deve ser uns videozinho Rapaz, que jogo lindo Vamos apertar aqui, galera Vamos apertar nessa casinha aqui, ó Aqui é pra você explorar o... Vamos ver se tem zoom aqui Não tem zoom Aqui você vai explorando as paradas, tá, galera? Ó, ó, ó que top, galera Olha Vamos ver o tamanho aqui da base aqui, é, é normal, é igual ao Last Day, tá? É igual ao Last Day Vamos ver essa caminhonete aqui, galera, ó. A mãozinha ali pra tu apertar tá aperta aqui a minha mãozinha aqui, ó, dois segundos A abertura aqui é mais rápido, galera Achei mais top, opa Olha isso, galera, ó Já tem uma paradinha ali, ó, vamos jogar para lá Será que vai? Clicando duas vezes? Vai, clicando duas vezes, vai Ah, vamos jogar essa parada para cá Beleza, vamos deixar essa comida aqui Beleza, show de bola Isso aqui é o quê? Ah, é pra usar, tá, galera? Isso aqui é para usar também, Corra daqui. Cara, que jogo lindo é esse, cara. Vamos pegar uma madeira aqui, galera. Vamos pegar uma parada de madeira aqui. Aqui, vamos pegar uma madeira aqui. A gente vai fazer uma parada no chão. Pra gente ver se a gente vai no mapa, tá, galera? Vamos no mapa lá. Vamos botar a parada pra construir aqui. Aqui mesmo, aqui mesmo. Beleza, o que a gente precisa aqui pra construir, cara? Isso aqui é o que, beleza? Show! Deixa eu ver aqui, ó. A gente precisa. Ah, rapaz, pra construir precisa de madeira e. E aquele matinho ali, cara. Será que é esse matinho aqui? Vamos ver, vamos ver, vamos ver de novo aqui, ó. É, rapaz. Precisa de mais tronco. Vamos ver, vamos, vamos pegando aqui, cara. Vamos, cara, que jogo top é esse, cara? Tá fantástico, beleza, fantástico mesmo. Curti. Pega aí, ó. E aí, galera? E lá, tá? Ih, vem pra cima do tuba, não, parceiro. A gente corre bem, vamos ver aqui, ó, galera. Vamos ver aqui, ó. Show. Show. A tela ficou vermelha ali sapecou a gente aqui, bonito aqui, ó Vamos ver o que tem aqui nele aqui pra gente aqui, ó Show, pega aí, ó O jogo tá rodando lisinho, galera, lisinho Só o som do jogo aqui que eu tô achando estranho, beleza? Tô achando estranho aqui no... Ih, olha lá, esqueci que tem outro aqui, galera, ó Esqueci que tem outro aqui, beleza? Tá maneiro, tá maneiro Vamos pegar um que aqui? Vamos ver o que a gente faz aqui pra gente montar a nossa paradinha aqui, ó Ó, já tem, galera, já tem Vamos montar aqui mesmo? Beleza, que eu quero fazer o seguinte, galera. Vamos ver nosso inventário aqui. Vamos clicar aqui. Vamos ver as paradas de inventário aqui, galera. Ó, parada top aqui de inventário. Aí, ó, beleza. Ó, aqui a mochilinha pra gente usar. Beleza, uma minha muquerana. Aqui, ó, caraca, seis de ataque, cara. Que isso, essa daqui é o que? Essa daqui é 12, rapaz. Aí, medieval do jeito que o tubarão gosta. <laughs> Ah, moleque! Que isso, lembra um pouco mais pro lado do Greensol, né, galera? Olha isso, cara. Inventário gigante desse. Olha essa arma aqui, cara. Boladona, cara. Boladona mesmo. Vamos fazer o seguinte, vamos sair aqui no mapa aqui, ó. Ah, vamos pegar esses essas capivaras aí, sei lá, que porcaria é essa aqui, ó, galera. Já estamos quase subindo de nível aqui, ó. Vamos comer uma, uma carne deles aí, ó. Beleza, a gente vai subir de nível. Eu não vou nem comer a carne dele aí. Eu vou deixar ele aqui. Pega aí, ó, show. Vamos fazer o seguinte: vamos deixar aqui na nossa caminhonete, que é a que a gente tem aqui de agora. Cara, o gráfico tá espetacular. E aqui? Tem um bicho grandão ali. Cadê a caminhonete, galera? Sumiu? Vamos ver aqui, aqui. A caminhonete tá aqui, ó. Beleza, ela fica mais na, na, em cima das paradas ali, ó. Vamos lá, vamos jogando pra lá. Essas paradas todinha pra lá, beleza. Joga a madeirinha pra lá. Toma com machadinha aqui. Vamos aqui, galera. Vamos, vamos invadir aqui um outro setor aqui, vamos ver. Rapaz, o jogo é fenômeno. Tem até dragão, malandro? Que porra é aquela ali? Rapaz, tem bagulho de dragão. Olha esse mapa, galera. Vamos ver se dá pra vir aqui. Dá pra vir aqui. Dá pra vir aqui. Rapaz. Que isso. Olha isso. Vamos ver. Olha quantos locais tem pra gente invadir, galera. Olha isso. Malandro, que mapa. Cara, muito lindo mesmo, galera. Muito lindo mesmo. Essas paradas aqui é o quê, cara? Isto... Ih, rapaz, vamos ler, depois a gente lê. Malandro, que jogo é esse, parceiro? Que jogo é esse, parceiro? Dá pra ir também, ó. Cara, vamos passando pra cá. Que. <laughs> cara, como é que o tubarão não viu esse jogo antes, cara? Olha o tamanho do mapa, galera. É infinito, cara. É infinito mesmo. Vamos ver aqui. Aqui é o que? Home. Aqui tem uma paradinha aqui, pá. Cara, será que já dá pra criar um clã aqui, galera? Porra, esse jogo aqui eu. Ai... Rapaz, olha o mapa caindo neve, galera! Olha isso! Cara, na moral, fiquei doido com esse jogo, cara. Doido com esse jogo. É muito grande o mapa. Um mapa gigantesco, cara. Gigantesco. Já com multiplayer, que porcaria é essa aqui, cara? Cinco caveiras, mano. Pra você invadir essa porra aqui. Deve ser o quê? Carne de pescoço, galera. Deve ser carne de pescoço. Vamos nessa primeira aqui, ó. Uma caveirinha só, Vamos botar pra correr aqui. Vamos ver, galera. Vamos ver, ó. Já tá indo pra lá, hein, galera. <laughs> Tubarão é carne de pescoço. Já vai invadir com tudo aqui, ó. Vamos ver aqui qual vai ser a experiência aqui do jogo aqui, rapaz. Uma caveirinha, né? Uma caveirinha não espanta a gente, não. Pai. Uma caveirinha não espanta a gente, não. Beleza. Vamos aqui no miudinho aqui, ó. Já tomou uma paradinha aqui por trás aqui, ó. Caraca, é um sapo rama, malando, ó. E olha lá. E olha lá, que vacilação, ele viu a gente. Explodi ele, galera. Explodi ele. Show. Pega aí. Vamos comer logo essa parada aqui. Que a gente tá fedendo a peixe aqui, hein, tá, galera? Beleza. Agora tomou no XP2. Comi aquela parada ali à toa. Aí, ah, o sapo brotou uma paradinha aqui, viu, galera? Brotou uma paradinha aqui, ó. Vamos no miudinho aqui, no sapatinho. Vamos ver se a gente consegue pegar ele por trás. Ó. Ah, peguei a porra do bicho ali. Não peguei o sapo, ó. Tá maneiro. Tira pouquinho a vida nossa. Vamos ver o que ele virou ali, ó. Ó, virou, virou um... Um lootzinho ali, show. Pega aqui, ó. Ih, trollou a gente? Trollou a gente. Vamos ver aqui, galera. Vamos ver se a gente consegue pegar aqui por trás ele agora. Vamos ver. Não pega por trás não, galera. Ó. Ele... <laughs> Moleque, jogo top, malandro. Galera, esse jogo aqui merece série, galera. Deixa no comentário aí. Merece série... Entendeu? Se eu não me engano, eu sou o primeiro youtuber brasileiro a trazer esse jogo aqui. Quero agradecer meu camarada Everton que me indicou esse jogo aqui, ó. Ó, galera, repara aqui, ó. Que o sapo vê a gente antes, tá, galera? Então, não tá funcionando o lance do. Caraca, tá dropando tudo aqui, hein, galera. É muito grande esse mapa, hein? É muito grande mesmo. O que é isso aqui? As bolsinhas ficam aqui, ó, galera. Tá vendo? As bolsinhas não somem, não. As bolsinhas ficam aí, ó. É muito grande. Pega ele aí, ó. Show. Beleza. Ih, cumpadinho. É ruim da gente dar mole aqui, hein? Pega aí, ó. Vamos ver o que tem. Só dropa essa paradinha aqui, tá, galera? Depois eu vou saber nos nomes devagarinho aí. Beleza? Vamos ver aqui. Aqui tem, tem um baúzinho aqui, hein, galera? Tem um baúzinho aqui fechadinho aqui pra gente. aqui Vamos abrir esse candango aqui. Quatro segundos. Olha isso, galera. Ih, moleque! Rapaz, que porcaria é essa? É pra equipar, galera. Vamos equipar aqui. Vamos me equipar com esse espadão aqui. Joga pra lá, joga pra lá. Pega tudo aí, pega tudo. Vamos ver o que a gente faz com esse espadão aqui, galera. É uma espada de madeira. Ih, rapaz, é uma espada não. É uma porretada que a gente dá nele. Pô, mas tira seis de vida, cara. Tira pouquinho, né? Tira pouquinho, vamos comer aqui, beleza. Quem tá fedendo aqui, tomou mal. Come aí, ó. Estamos 100% aqui, hein, galera. Estamos 100%. Não dá pra pegar eles? O que, que eu vou fazer aqui, galera? Vou, vou trocar, galera. Eu vou trocar. Vou no meu inventário aqui. Eu vou botar logo essa aqui que é boladona. Nessa daqui, isso aí, ó. Essa PECA ele aí, ó. Isso, moleque. Cara, que jogo fantástico, cara. Na moral. Porra, Tubarão tá exagerando. Não tô exagerando. O jogo é top, tá? O jogo é top, beleza? Só que falta melhorar algumas coisinhas aí. O som do jogo não tem um áudio, não tô conseguindo escutar legal, tá? Beleza, beleza. Vamos sapecar todo mundo aqui. Caraca, esse daqui é boladão, malandro. Esse aqui é boladão. E tira um da gente, galera. Tira um, um de dano só nosso. Ih, rapaz. Pegamos um bagulho aí, hein? Pegamos um bagulho dele aí, ó. Split. Agora o que a gente tem que fazer aqui, ó? Tem as paradas que nós desbloqueamos aqui. Vamos ver que as paradas que nós desbloqueamos aqui, galera. Vamos ver aqui, ó. Desbloqueamos essas paradas todas aí, ó. Show. Vamos na mochila aqui, ó. Vamos equipar com essa paradinha aqui, galera. Vamos ver, ó. Pro começo do jogo aí, o jogo tá fenomenal, hein. Tá top, hein, galera. Tá top. Vamos ver esse mapa aqui. Esse mapa é gigante, hein, galera. Esse mapa é gigante. Quero ver se eu acho mais um caixotinho aqui pra gente. Que aí a gente já encerra nosso vídeo aqui porque foi da hora, hein. Da hora mesmo, cara. Tem um bicho grandão ali, galera. Pega aí, ó. Tô tirou seis. Caraca, ele. Eu não vi a vida dele completa, tá, galera? Eu não vi a vida dele completa aí. Beleza, show. Ele tirou bastante sangue nosso, tá, galera? Tem um palhacito ali, o filhote. É o filhote, galera. É o filhote. Toma. <laughs> ah, moleque. Dropou alguma coisa, filhotinho? dropou nada. E dropou uma comidinha aqui, Vamos comer aqui. Beleza, show. Acho que nós subimos de nível. Nível 3, galera. Nível 3. Vamos sapecar aí, ó. Beleza. Tirou 6. que bater mais um aqui, ó. Demora um pouquinho. Tá, tá com lagzinho o jogo, tá, galera? Tá com lagzinho de nada. Beleza, show de bola. Vamos lá, vamos lá. Vamos passando direto aqui, galera. Vamos passando direto aqui. Quero ver se eu pego um mais um caixotinho aqui pra gente, tá? Pra gente ver se tem coisa boa aqui. Vamos ver se o loot aqui é bom ou não. Aí ele corre, galera. Ele vai rápido. Aqui tem uma paradinha aqui, ó. Mas veio um palhaço ali, ó. Beleza, sapeca ele, show, show de bola, vamos lá, Moleque. Olha lá, tá vendo? A gente bate depois que a vida vai embora, tá, galera? Beleza, show, cadê, cadê? Aqui é o barrilzinho, aqui, vamos ver o que tem nesse barril aqui, galera. E eu vou encerrar o vídeo, que o caraca, jogo, jogo lindo, cara. Jogo lindo, olha isso, show de bola. Uma parada nova aí pra gente. Galera, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, valeu, tamo junto, abração, fui!